Boa madrugada, mamutada, 4h56, a bandeira tremulando, hoje tá tremulando menos, o vento tá abrandando um pouquinho, o ventilador tá no número 2, mamutada. Boa madrugada, todos que trabalham na terra, no mar e no ar, os mamutos vai pai d'égua, as mamutos mãe d'égua, os mamutinhos, as mamutinhas. A barra dele já tá quebrando, já quebrou. Os mamutos saindo pra pescaria de rede, de tainha. Bom dia de mamute, bom dia de fé, esperança e alegria. Chama na galanga e aperta a mura agarrado de pau. O vento agora é de fora, mamutada. Abrandou mais. Se segurar assim, a gente vai terminando com os covos amanhã. Agora vamos defender a lambaga na rede. Chama na galanga. Tá sentindo o quê, Renan? Tá sentindo frio, mamutada? Olha como ela tá, mamutada. Já tá emulando mais devagarzinho. É, bem. Vamos com fé em Deus, esperança renovada. Pescador vive esperança. A esperança é a última que morre. É do mamute nunca morre. É, bem. Vou tacar fogo nele, Pedro Gustavo. Galangão. Aquele bom dia, aquela boa madrugada, bom dia já, né, que já vem nascendo ali, daqui a pouco ele tá aqui, bonezinho do Japão, esquentar o nome do mamute, é o grupo do mamute, mamute sempre, é, vem, vamos embora, o boi de gás, tem mais duas redes hoje, mamute, vamos ver se interna a lambaca. Que coisa linda! Vindo do Japão, 5h30. Agora é o bom dia oficial. Bom dia a todos que trabalham na terra, no mar e no ar. A irmã Mundi, a irmã Mundi, irmã Mundi, irmã Mundinha. Um bom dia, Mamute, bom dia com fé, esperança, alegria e força. Chama na galanga. Chegando na rede, montada. Vamos começar de pescar. Inverno aqui, ó, pacotinho de broa. Formando vai ser chuva e vem. A bandeira tremulando. E o irmão chegando na rede, montada. A boiada. A boiada massa. Vamos começar a montada. Estamos na de tainha, mamutada, enrolou de novo com outra rede. Vai tá de bom tamanho, vamos puxando devagarzinho por aqui. Já tem o peixe que a pessoa come cuspindo. O baranaçu, não tem espinha não, mamutada. Se amostra. É bem. Um arenquezinho, mamutada. Tem uma tainha pendurada, é bem. Duas, tem duas. De grangão, galinha chupar. Que nem de Leandro Fortunato. O risineiro, vivinho da Silva Sauro, pague amarelo, mais outra cabeçuda, montada. A tua comida de prazer. A primeira de tainha de pamela nota, montada. Olha lá, papai Diego, isso aqui é o galo de curral. Olha aí a produção da primeira, tainha, galo, é bem. Vamos para a segunda. Deu para melar nota, mamutada. Deus abençoando, mamute. O vento agora abrandou. Já choveu, ó. Olha o temperal que vem por ali. É, bem. Vamos para a próxima.
Já foi chuva, voltando agora é vento, mudou tudo. Não é mais um pacotinho de broa, não. É um saco. A riama alta. E agora vamos pra baixinha. Pra depois ir pra de fundo, vamos dar. Vamos é guerreiro, é brasileiro, não chora, não chora o mingo. Tá sentindo o que, Renan? Renan tá sentindo frio, ó pra ali, vamos dar. Pacotinho de broa, é bem. Chegamos nela, a bandeira tremulando e o pacotinho de boa castigando, vamos mundo. Vai lá, noite é guerreiro, é brasileiro, no chão de churuminga. Vamos ver o que é que tem na baixinha pro vamos mundo. A baixinha tá devagar, a montada. Apareceu agora um bike de fita. Um sirizinho, ó. Apareceu uma pra batizar, vamos dar na cabeçuda, graúda, é bem. Tem um pampinho, vamos dar um papex, vivinho da Silva Sal. A baixinha só foram três peixes, vamos dar uma tainha, um bag de fita. Vamos mudar ela, botar ali pro lugar mais seco, beleza? É bem. Essa já deu duas carapeba e um bague, um risineiro, vamos nada. É bem graúda. Duas carapeba e um risineiro. Enrolada também, montada. É as vazantes aqui, perto da barra. Mas tá de bom tamanho. Abençoando os mamutes, a melanda lá dos mamutes, mamutada. Graças a Deus, é bem. Isso é um peixinho delicioso, mamutada, carapeba. Maior da ata. Maior da vivinha, sauro. Show de bola, tá melando a nota, mamutada. Aí é o Salema. Aqui é o Pampex, topo da cabeça mole. Esse peixe não é bom não, vamos dar, se amostra. Olha os cangai, olha os cangai. Mais outra Salema, mais outra. Tá de bom tamanho que o irmão não botou nenhum. Findando, vamos dar, tá findando a rede. Deu pra melar nossa. Maior da Salema. Mais uma carapeba no finalzinho, ó. Olha os cangai, olha os cangai. Tá de bom tamanho, tá de bom tamanho. 8 horas, vamos mudada. A bandeira nem tá tremulando mais, ó. E agora parou o vento. E os mamutes voltando. Deu pra melar nota, deu pra descolar. Já completa com a de ontem. E devagarzinho a gente vai caqueando aqui, caqueando ali. E vai arrumando, graças a Deus. Agora de tarde a gente vem novamente. E amanhã, cedinho, de tarde a gente vem só pra olhar a rede, puxar, às vezes dar um peixinho, mas é mais fraco. Sempre na amanhecência é melhor, beleza?
É isso aí, vamos dar chama na calanga, pega a mura, carrada de pau, casa que tem menino. Bora logo. Vamos montar agora o normal, virou o rio. Tá brando, não tá se amostrando. Mas isso é falso, filha, olha. Um pacotinho de coisa tomou por ali, daqui a pouco é carne. Aproveitar pra mandar uns dois salvos, mamutada, a mamutada da Sebinac em Fortaleza, JP Posse e Thiago, Francisco Manaus, João Paulo Ribeirão Preto São Paulo, o Elton Braga, Duque de Caxias, Rio de Janeiro, Josivaldo Goiânia, Rafael Salto São Paulo, família Guedes de Belém, de São Francisco, Pernambuco, Alan Guedes e a vereadora Aurora Guedes. Jazento Neto, Aparecida de Goiânia, Goiás, Ricardo José. E é isso aí, mamutada. Mas muita gente foi pro mar hoje de madrugada, parte, né? Porque foi uma madrugada um pouco mais branda. Vamos ver se o mamute vai dar pra defender a lambaga nos covos ou sábado ou domingo, que a gente tá na água ainda. Conforme for, a gente dá pra ir amanhã. Vai depender do tempo, mamutada. Deu uma melanosa dos mamutes. Vamos pra colônia. Ela já tá querendo tremular, olha.